Olá, minhas delicinhas da internet. Meu nome é Marilyn Dean e hoje eu vou falar um pouco sobre o caso aí da Flor Delice. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então, bora comigo que eu vou mostrar. E eu sempre deixo aqui embaixo nos comentários o link para Emagrecer de Vez, que é um projeto aí que me ajudou a emagrecer 25 quilos. Essa história da Flor Delice deu o que falar e recentemente ela foi considerada a mandante do crime envolvendo o esposo dela. Essa história é um balaio de gato, né? Eu comecei a pesquisar e a ler, fiquei sabendo que o esposo dela era antes o genro dela, porque ele teve relacionamento com a filha dela. E antes disso, ele era filho adotivo dela. Então é uma confusão assim que a gente fica até tonto só de começar a ler. É um absurdo atrás do outro. Segundo fontes, né, ela matou o Anderson porque ela não concordava com a forma que ele geria as finanças aí. Foi tudo por causa de dinheiro, ganância, enfim. Ela era uma pessoa bem conhecida no meio gospel, né? Por ter também tido várias crianças adotadas. Ela é deputada. Ela era representante de uma igreja também muito famosa. É cantora. Então, ela tinha várias atribuições aí. O que fez com que o escândalo fosse ainda maior, né? E sempre quando rola algo desse tipo, muitas pessoas tendem a generalizar, né? E falar, olha lá, tá vendo? Só que a gente tem que evitar a generalização, né? Porque nem toda mulher cristã é assassina de marido, né? E ultimamente o que não falta é polêmica, né? Nos meios aí religiosos. Eu li sobre um padre Robson que desviou mais de 100 milhões de reais da Igreja Católica, tá envolvido em uma série de crimes, inclusive estava sendo chantageado por um hacker, coisa assim de filme que você fala, nossa, não é possível que isso está rolando dentro de uma igreja, né? E a gente tem vários casos, né? Até mesmo dentro do Espiritismo, com João de Deus, que foi acusado também de assediar mulheres. O que eu tô querendo dizer é o seguinte: em todas as religiões você vai encontrar pessoas que fazem coisas que vão contra essa mesma religião que elas pregam, sabe? São pessoas que utilizam o nome de Deus, e aí a gente pode falar que é algo comum entre esses três líderes que eu falei, né? Tanto o padre, quanto o João de Deus, quanto o Flor de Lis utilizaram aí o nome de Deus para cometer crimes, né? Porque uma coisa em psicologia que a gente aprende é você ser congruente, né? O que que é ser congruente? Aquilo que você fala, você tem que fazer, né? O que a gente viu no caso de Flor Delice foi uma fala totalmente distanciada de suas atitudes, né? Então, no púlpito falava de Deus, era contrária à homossexualidade, era contrária à prostituição, mas no seu dia a dia ia para swing, arquitetava planos malignos contra seu marido, colocava chumbinho na comida de seu esposo, ou seja, totalmente desconectada com a palavra de Deus, cujos maiores mandamentos é amar a Deus acima de todas as coisas e ao seu próximo como a ti mesmo, né? Ou seja, o papel dela como mulher, como esposa, era amar e respeitar o seu marido. Isso é o mínimo que se espera de um ser humano cristão. Ou pelo menos, né? No caso dela, se dizia, né? Porque a gente viu que de cristão não tem nada. E Jesus deixou muito claro isso, né? Que existiriam muitas pessoas ali, lobinhos em pele de carneiros. Então a gente tem que tomar cuidado também, não siga homens, né? Procura seguir a Deus, procura ouvir mais de Deus através da palavra dele, porque essas pessoas são
Você vê, participava de swing. Eu não tenho nada contra quem vai swing, e a pessoa faz o que quer da vida. Mas nesse caso, ela está incorreta porque ela se dizia uma coisa e fazia outra. Então é o que a gente chama de fariseu, a Bíblia fala isso, né? De hipócrita. Hipócrita, totalmente hipócrita, é isso que ela era. Então, assim, essa é uma reflexão importante. Eu até trouxe o exemplo desses dois religiosos que também aprontaram. A gente não deve generalizar. Dentro do cristianismo tem gente boa, tem o joio e tem o trigo. Mas não é só dentro do cristianismo, é dentro do espiritismo, é dentro do catolicismo, porque onde existe ser humano, existe a probabilidade do erro, da falha, né? Nós, por si só, somos seres errantes. Se não for a misericórdia de Deus na nossa vida, quem seríamos nós? Só que a gente tem que tentar levar uma vida honesta, não somente aos olhos de Deus, mas aos olhos dos homens também. Aquilo que você fala perante as pessoas, tente fazer no seu dia a dia. Se você não fizer, você será um hipócrita, um fariseu. Você vai estar incongruente, que a gente chama em psicologia, né? A gente fala sobre congruência e incongruência. Isso, depois de um tempo, dá ruim psiquicamente falando, porque a pessoa fica com máscaras, né? Ela, na frente de certas pessoas é uma coisa, por trás é outra. Dá tilt uma hora, dá ruim, a cabeça não acompanha. Porque a gente tem que buscar mostrar aos outros a nossa essência, né, de fato. Até me lembrei de uma história recente agora, de uma professora de história nos Estados Unidos, que se dizia ser black, né, ser negra, e depois ela acabou falando que não era. Aí uns falam que ela falou porque foi descoberta, ia pegar mal pra ela, mas isso, a priori, é uma questão de caráter também, né? Você dizer ser uma coisa para obter certos privilégios. No caso de Fleur de Lis, ela se aproveitou de todo o aparato religioso, de todas as benesses que a igreja poderia oferecer, e mentiu descaradamente, né? Se dizendo uma coisa e na realidade era outra. Estava envolvida em inúmeros casos, escusos, oferecia filhas para fazer favores sexuais para pastores vindo do exterior, estava envolvida aí no envenenamento do marido e em toda a questão da arquitetura, do plano para matá-lo, envolvendo também os seus filhos. Segundo relatos, havia distinção no tratamento entre filhos adotivos e filhos biológicos. Ou seja, uma conduta que de cristã não tem absolutamente nada, né? Uma pessoa que se diz cristã, ela tem como base de suas atitudes o amor, né? É isso, gente. Se não houver amor, não é cristão. O que faltou ali foi amor, consideração, respeito. Enfim, eu quis trazer essas reflexões porque eu vi muita gente generalizando, né, falando de cristãos e colocando todo mundo no mesmo balaio aí, sendo que não. Em todas as áreas, seja religiões, profissões, você vai encontrar bons profissionais, maus profissionais. Existem bons médicos, maus médicos. Bons taxistas, maus taxistas. Então, vamos tomar cuidado só com os julgamentos, né? Infelizmente, ela acabou queimando, sim. Principalmente pra mulherada, né? Porque começaram a rolar vários memes, né? Enfim, gente. Ficou feio. E você de casa, o que você achou dessa história? Me deixa aqui embaixo nos comentários porque eu quero saber. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. E tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique, você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse seu coração gigante. E na paz, e até a próxima.